Belial, o serafim guerreiro que desafiou o próprio Deus. Lúcifer ainda não está tão decidido sobre essa batalha, mas Belial consegue plantar a última semente necessária para Lúcifer decidir entrar em guerra. Lúcifer junta com ele a terça parte dos anjos, incluindo serafins, querubins, arcanjos e classes que nem mesmo conhecemos ainda. E houve batalha no céu. A cauda do dragão que arrastou a terça parte dos anjos agora faz que esses anjos lutem pela vida dele. Belial tenta adiantar os planos correndo diretamente para o Santo dos Santos, dando de cara com o próprio Deus e os dois grandes anjos que estão a proteger o trono. Dois grandes serafins que queimam constantemente em fogo, são completos de seis asas, com duas voam, com duas cobrem seus pés e com duas cobrem sua face. Esses anjos se preparam para a guerra, mas o simples movimento que Deus levanta a cabeça faz Belial ser lançado dos céus, rasgando as regiões celestiais, passando por todos os céus, recebendo uma pancada muito forte ao chocar com o chão, que faz ele praticamente perder a consciência. Essa é uma das histórias e uma das teorias que eu mais gosto, que eu acho ela surpreendente.